canal. Se você não me conhece ainda, muito prazer, eu sou a professora Ana Maria. E se você não fez inscrição ainda, faça clique aqui embaixo, inscreva-se. Todo dia eu trago uma novidade para você. Hoje mesmo eu vou trazer uma fotografia para a gente fazer uma análise. E o que, que ela tem a ver com a língua portuguesa? Você vai entender agora em 1, 2... Eu vou colocar agora para vocês uma fotografia. O que será que a fotografia tem a ver com a língua portuguesa? Quando a gente observa uma imagem de uma foto, um bus door, um outdoor, uma placa de trânsito, um folder, né? Tantas palavras americanas que a gente acaba introduzindo, né? no nosso dia a dia, mas é isso, né? Usado na propaganda, não tem jeito. Então, essa poluição visual, ou mesmo que não tenha poluição visual, quando você vê apenas uma imagem, como que eu vou te mostrar agora? Apenas uma imagem. Será que, mesmo sem palavras, ela consegue se comunicar? O que ela traduz? O que ela diz? O que eu posso entender daquilo que não foi dito? O que ela transmite? Eu quero que você use todas as suas percepções e observe essa imagem agora. Bem interessante, né? Então, a fotografia é um texto visual, não escrito, que ele faz uma representação da realidade. Então, o que, que você chegou a essa conclusão? Porque na língua portuguesa nós temos os 3 tipos de texto, né? O escrito, a linguagem verbal, a linguagem não verbal, que está inclusa aí a fotografia, e o texto misto, né? Que tem as palavras e mais as fotos, mais a imagem, mais a fotografia. Então, eu quis trazer hoje um texto que existe comunicação, ele tem uma linguagem, ele fala algo com o leitor, com quem está vendo, né? Mas também isso demanda muito da sua subjetividade, aquilo que você interpreta, aquilo que você sente, como uma arte mesmo, um objeto de arte. Mas ele sempre vai fazer uma representação da realidade, daquilo que há no mundo. Interessante, né? Eu trouxe para vocês um texto num livro que eu gostei bastante, de Luiz Câmara Cascudo. Chama-se História de Nossos Gestos, uma pesquisa na mímica do Brasil, da editora Globo, do ano de 2003. Então, vamos analisar agora a mão no queixo, a mão na boca. Então, vamos lá, a mão no queixo. Esse livro está dizendo o seguinte: posição de descanso, de desleixo, indolência, ociosidade, que é o ósseo, né? Mão no queixo, vendo o mundo passar, abre e fecha aspas, né? Bisbilhoteiro, aquele que bisbilhota, que olha, curioso. Caído, que é de admiração, surpresa. Senidade, toneima, batendo o queixo, val e acesso de febre, pavor, frio. O que essa imagem representou para você? Mão no queixo é o modelo da moça janeleira, despreocupada do próprio e vigilante do alheio. Interessante, né? E mão na boca? O que representa a mão na boca na imagem, na fotografia? É uma atitude de respeitosa contenção, evitando falar importunamente, mantendo-se em expectativa de esperança e veneração. Não se trata de reprimir de uma inconveniência verbal, ou seja, sem verbo, sem palavra, né? Reaparece entre as velhas mendigas tímidas, alheias à loquacidade patética e declaração trágica, e ainda em pessoas do povo, povo com letra maiúscula, esperando resposta difícil. É um gesto popular instintivo, sim, contemporâneo, sim, nascido quando a história ainda não vivia no tempo. Então, é bem interessante, eu quis trazer essa reflexão, espero que você tenha gostado, entendido, observado e conhecido um pouco mais da linguagem não verbal na fotografia. Um beijo.